Senhor presidente, senhores deputados, galeria, imprensa, e também aqui eu quero destacar, senhor presidente, a importância que tem de da Assembleia, a mesa diretora, buscar um entendimento, na verdade, em relação a essa proposta dos funcionários da Assembleia Legislativa. Inclusive, eu acho que um ponto importante em relação a essa, digamos assim, essa divergência momentânea, o Noleto, inclusive que é o presidente do sindicato, ele disse, inclusive colocando a sua posição, que o projeto já está na Assembleia Legislativa e que o que se quer, na verdade, é uma discussão, é uma abertura de diálogo para que se busque, na verdade, um entendimento que seja bom para a Assembleia Legislativa e que seja bom também para os funcionários. Eu acho que a busca do entendimento termina todos ganhando aqui na casa, pela importância que os funcionários têm aqui para o nosso trabalho, a importância que tem da Assembleia, na verdade, ter uma atividade presente, motivada, inclusive, pelos próprios funcionários. Então, eu acho que a melhor saída é o entendimento. E, como eu disse, não existe radicalidade por nenhuma das partes. Então, eu acho que é necessário que a comissão aqui da Assembleia sente com a comissão, inclusive do sindicato, que representa, para se buscar, na verdade, esse entendimento, como eu disse, que seja bom para todos os lados. E que, na verdade, não existe dois lados, existe apenas um lado, que é a Assembleia Legislativa do Maranhão, que é a casa do povo do nosso Estado. Senhor presidente, eu venho tratar de um assunto aqui a respeito do PMDB. Ontem foi noticiado uma nota da deputada Andréa Murá, muito forte, contra o deputado Roberto Costa, movida simplesmente por uma declaração minha enquanto presidente do PMDB municipal de São Luís, inclusive como deputado mais votado da cidade de São Luís, do meu grupo político, e que usa uns argumentos, em vez de defender, para atacar. E quando fala sobre PMDB, eu fico muito tranquilo para tratar desse assunto. Por que, deputado Edvaldo Holanda? Este ano completa aproximadamente 22 anos, vai fazer 23 anos, de filiação do deputado Roberto Costa no PMDB. Eu entrei como um militante do partido, me tornei presidente da juventude do partido, depois membro do diretório municipal, depois me tornei presidente do diretório municipal, me tornei membro do executivo estadual do partido, membro do diretório nacional do PMDB. E sempre fiz uma coisa na minha vida que foi a militância política. A militância dentro do movimento estudantil, que inclusive teve vários companheiros aqui, o Fernando Silva, que é assessor do deputado Zé Inácio, que foi presidente da União Municipal dos Estudantes, deputado Otelino, que tivemos inclusive embates, né, deputado Otelino, já naquela época, dentro do movimento, o deputado Otelino naquela época, inclusive, membro do PDT, da JSPDT, da Juventude Socialista. Eu tenho inclusive companheiros, inclusive do atual governo, Márcio Jardim, também Augusto Lobato, entre tantos outros. Mas a minha militância no partido, no PMDB, sempre foi muito forte, deputado Eduardo Braide, viajando para os municípios do Maranhão para formar o núcleo da juventude, andando, deputado Eduardo, numa Kombi velha, juntamente com o Flávio Trindade, Gilberto Câmara, que hoje inclusive é promotor, vários companheiros, Vadilson, que virou prefeito de Gonçalves Dias, que naquela época foi fazer a juventude do partido, que depois, anos depois, se tornou prefeito do município. Então, a minha militância no partido sempre foi muito firme. Eu nunca estive no PMDB apenas para ocupar um espaço de um partido. Eu, na verdade, sempre fiz para construir o PMDB. Por isso, eu me sinto com muita autoridade em falar em nome do partido. E hoje, graças a Deus e com a ajuda do povo do Maranhão, eu tenho a legitimidade política e eleitoral. Eleitoral por quê? Porque eu sou o deputado mais votado do meu partido em São Luís. Já enfrentei uma eleição aqui nessa cidade como candidato a vice-prefeito, com 24 anos.
Nunca corri dos desafios que o meu partido me convocou. E na questão política do meu grupo político, eu sempre tive uma posição muito clara, muito clara. Eu, a primeira eleição que eu participei diretamente do nosso grupo, foi a eleição, na época, do prefeito, candidato a prefeito João Alberto. Disputou com a deputada, ex-deputada Conceição Andrade. Depois, eu participei em 94 da eleição do João Alberto, deputado federal, e depois eu fui coordenar uma região de 12 municípios, Chapadinha, Napuru e São Benedito do Rio Preto, numa eleição que a governadora enfrentou contra Epitácio Cafeteira, tio do nosso querido deputado Rogério Cafeteira. E naquele tempo, eu já dava minha contribuição política para o grupo político a qual eu pertenço. Porque eu não desci de paraquedas no PMDB. Se eu sou deputado hoje, eu já enfrentei duas eleições e perdi duas eleições. Mas o meu sonho e a minha vontade de me tornar um dia deputado estadual sempre me deu força. E eu nunca abaixei minha cabeça em função dos obstáculos. E já naquele tempo, deputado Otelino, deputado Fernando, engraçado, a deputada Andréa Moura fala do pai dela, na qual, pessoalmente, eu não tenho nada contra. Mas, naquele tempo, o deputado Roberto Costa, já a mando da governadora Rosiana, pegava um avião junto com o deputado, ex-deputado, Carlos Braide, pai do deputado Eduardo Braide. Eu e o deputado Carlos Braide, a pedido da governadora Rosiana, nos dirigimos para a cidade de Coroatá. Para quê, deputado Nina? Tinha um companheiro nosso do PMDB, naquela época, que era comandado pela ex-deputada Conceição Formiga. Eu fui num avião com o deputado Carlos Braide apoiar um companheiro do PMDB, que era presidente da Câmara, e que o pai da deputada Andréa destituiu esse companheiro da presidência da Câmara. E o que eles fizeram naquela época? Ficaram dentro da Câmara Municipal para que o rolo compressor do deputado Ricardo não passasse por cima. E eu, com o deputado Carlos Braide, fomos até lá hipotecar o nosso apoio. E hoje, enfrentei a eleição em 98, também ajudando a governadora Rosiana. 2002, disputei a eleição de deputado, perdi, mas continuei com a minha posição ao lado da governadora. 2006, perdi novamente a eleição. Em segundo turno, voltei a comandar a parte de mobilização da campanha, inclusive numa situação difícil, uma briga de militância muito grande na Deodoro, em função de duas passeatas se encontrarem. O deputado, acho que é Alterino, se lembra disso. Mas a minha luta sempre foi em função do fortalecimento do meu partido, do meu grupo político. Eu sempre tive apenas um partido aqui, chama-se o PMDB. E tentei, de todas as formas, dar minha contribuição para o fortalecimento do partido. E a deputada Andréa, porque eu declarei ontem que o deputado Ricardo Moura não faz parte do projeto político para a cidade de São Luís do PMDB, ela partiu para uma agressão desnecessária. Desnecessária por quê? Porque eu acho que uma das coisas que nós temos que ter na nossa vida é uma coisa chamada humildade. Humildade. Mas o DNA da deputada, na qual eu tenho o maior respeito e um carinho especial, é o DNA de quem todos nós sabemos. E eu fico muito triste, porque acho que ela tem um papel importante, inclusive como deputada desta casa, uma contribuição importante para o Estado do Maranhão, para se buscar, na verdade, que a gente possa, a cada dia, com as políticas públicas aqui feitas na Assembleia, a gente possa dar a cada dia esperança para o povo do Maranhão. E ela faz uma nota dizendo a seguinte coisa: além de ter que percorrer um longo caminho para falar de igual para igual com o Ricardo Moura, talvez por isso ele nunca tenha me respondido. Deputada Andréa, o seu pai já me respondeu no Facebook dele. Mas eu quero dizer que uma resposta do deputado Ricardo Moura, do ex-deputado Ricardo Moura, e uma moeda de um real furada, vale mais para mim a moeda de um real furada. Para mim não me interessa a resposta do deputado Ricardo. Eu não estou atrás de resposta do deputado Ricardo. Sabe por quê, deputada Andréa? Porque quando a senhora cria alguma
tenta criar alguma dúvida em relação ao meu comportamento aqui na Assembleia, eu preciso lembrar que eu aprendi, na verdade, inclusive, combater politicamente o seu pai a mando da governadora Rosiana. Porque quando eu me entendi como militante do PMDB, o seu pai fazia uma oposição feroz contra a governadora, contra o presidente Sarney, contra todos. E eu lhe dei um exemplo, que tive em Coroatá, defendendo os interesses do meu partido já naquela época. E minha posição, deputada, sempre foi uma. Eu nunca tive em outro partido. Diferentemente do seu pai. Você chega na nota e dizer que eu sou desagregador. Será que é o deputado Roberto Costa que é desagregador ou é o deputado Ricardo Murá? Desde do PSD do deputado Manuel Ribeiro, vem desagregando. PSD, PDT desagregou, PSB desagregou e hoje tenta desagregar o PMDB. E qual é a revolta? A revolta é porque ele não consegue. Não consegue, porque hoje a autoridade política não tem e a autoridade eleitoral não tem para se fazer isso. Não tem. A senhora fala, deputada, na sua nota, que eu preciso me colocar no meu lugar. O meu lugar é defender os interesses do conjunto da sociedade, do conjunto da população, e não servir de interesse apenas para o seu pai. Para o seu pai. Aí você parte com um ataque desnecessário ao senador João Alberto. Desnecessário, foi. Leia a nota que você... Não adianta balançar a cabeça aqui não, que foi. Você diz assim, exceto as opiniões dele e do senador João Alberto. Talvez nem o deputado João Marcelo, filho do João Alberto, concorde com essa política autoritária. Se o deputado João Marcelo não concordasse, eu queria dizer que é a grande diferença já do senador João Alberto para o seu pai. Porque lá nós temos a autoridade de tratar com o senador de igual para igual. Lá não existe superpoderoso com o senador. E nós temos a autoridade de dizer, senador, nós temos este caminho. E mostrar para ele que o caminho que nós estamos tomando é o caminho mais correto. Porque o autoritarismo, ele vive exatamente desse sentimento, deputada, que a senhora vive. De não conseguir ter um comportamento diferente do que o seu pai quer. E se o João Marcelo pensar diferente, mais uma vez, em vez de criticar o senador João Alberto, você deveria aplaudir e dizer, assim que um pai faz com o filho, dá autonomia para que ele possa decidir o seu caminho. Isso, para mim, é o mais importante. Aí a senhora diz que eu nunca conversei com a governadora Rosiana. Já conversei com a governadora. Inclusive, se a senhora não sabe, a governadora me chamou para a reunião que a senhora foi também. Foi, me chamou. Pergunte para a governadora. Eu estava em Bacabal e disse para ela que não poderia estar presente. Começa logo daí. Porque até por um detalhe, reunião do PMDB, eu tenho que participar. Senão, em função de outros companheiros, sem o senador participar, sem o deputado participar, sem o deputado Arnaldo Melo, sem o deputado Max participar, perde a legitimidade. Perde a legitimidade. Aí a senhora diz assim, que nós estamos tentando trazer o PMDB para a base do governador Flávio Dino. A senhora se torna, inclusive, desrespeitosa com mais dois companheiros aqui do partido, deputada Nina Melo e deputado Max Barro. Porque não seguir as suas posições radicais aqui na Assembleia, isso não quer dizer que nós tenhamos qualquer relação com o governo. E por um detalhe, deputada, viu, deputada Andréia? Deputada Andréia, e uma coisa importante, deputada. O deputado Roberto Costa e o senador João Alberto, ele nunca traiu o grupo político dele como seu pai traiu. Essa é a grande diferença nossa. O seu pai, por muito tempo, traiu o nosso grupo político.
E o deputado Roberto Costa e o senador João Alberto não traiu. E acho que quando a senhora falar do senador João Alberto, uma das coisas que a senhora tem que ter, na verdade, é respeito pelo senador João Alberto. A senhora sabe por quê, deputada? Porque a trajetória do senador João Alberto sempre foi feita com muito trabalho. Muito trabalho. Contribuindo com o Estado do Maranhão. Um detalhe, um homem que foi deputado estadual, deputado federal, prefeito da cidade dele, Bacabal, senador por duas vezes, vice-governador e governador por duas vezes, mostra, sem ter sobrenome de famílias poderosas no Estado do Maranhão. Veio de baixo, veio de uma família humilde e conquistou todo esse espaço político graças ao trabalho dele e ao povo do Maranhão. E, diferentemente do seu pai, ele nunca traiu o grupo político da qual nós pertencemos. Nunca. Nunca. Então, eu acho que tem algumas coisas que a senhora está acostumada, na verdade, a ver no espelho dentro de casa e que a senhora tenta passar para as outras pessoas. A minha posição aqui na Assembleia é a mesma posição de equilíbrio. No dia que o deputado Max Barro, no dia que a deputada Nina Melo, que faz parte da bancada do PMDB nesta casa, quiser tomar a decisão de radicalizarem, como a senhora está radicalizando, nas suas posições, em relação às suas posições, o deputado Roberto Costa seguirá da mesma forma. Agora, eu não vou admitir nem da senhora, nem do seu pai, as plantações de notas, os comentários que ele faz, porque todos que tiverem terão resposta à altura. Porque se nós formos falar de desagregador, como a senhora me chama aqui, é ver o histórico do seu pai todo, que por onde passou, desagregou, inclusive nos governos da qual participou. Tentou derrubar o deputado Max Barro da Secretaria de Infraestrutura, tentou derrubar o secretário de Joaquim do Esporte. Por onde andou, foi desagregando. Aqui nesta casa, deputada, foi, eu acho que na história política do Maranhão, foi o único deputado candidato a presidente com apoio incondicional de um governo que perdeu de forma humilhante a eleição aqui na casa, por duas vezes. Duas vezes. Houve uma cena marcante do seu pai aqui nesta casa no final do ano passado, quando o deputado Arnaldo Melo, que ele, inclusive, trabalhou muito para que o deputado Arnaldo Melo não fosse o governador, no lugar da governadora. Quando o governador assumiu e ele teve que sair da Secretaria de Saúde, ele voltou para esta casa aqui. Tinha cerca de 20 deputados. A senhora sabe quantos deputados se levantaram para dar mão a ele? Ela não sabe, né? Nenhum. Nenhum. Não, nem eu me levantei, deputada. A senhora errou. A senhora errou. Para mostrar, deputada, que desagregador, se a senhora pode acusar alguém, é acusar o vosso pai. De traidor, o meu grupo político, governadora, eu continuo com a minha mesma posição. De respeito, de respeitar a governadora Rosiana como minha líder política, respeitar o presidente Sarney, da qual eu converso, e não omito minhas opiniões e minhas posições, o governador Lobão, todos eles. Eu continuo com o mesmo respeito. Agora, deputada, eu vou dizer o que eu falei para todos eles. Não aceito, não admito e não deixarei que seu Ricardo Murá tente pautar o PMDB. Se a senhora perguntar para a governadora Rosiana, para o presidente Sarney, o que eu falei para ele, eu estou lhe dizendo, não aceitarei. E exatamente por isso que o convite para ele sair do partido já foi feito. Já foi feito. Até por um detalhe, porque por onde ele passou, eu já citei deputadas aqui,
todos os partidos que o seu pai passou. Ele recebeu um convite para sair. Será que todos os partidos estão errados? Será que todos os grupos políticos da qual ele participou estão errados? Inclusive o grupo da oposição hoje que é governo, seu pai participou. O seu pai participou. E eles também naquela época já pediram para ele sair. Eu acho que o seu pai tem que ter um pouco mais de equilíbrio e deixar, na verdade, de usar o belo mandato que a senhora pode ter aqui na Assembleia Legislativa. Porque a senhora tem sido, na verdade, uma grata surpresa aqui, nesta tribuna da casa. E se perde exatamente pelos excessos que são conhecidos no seu pai. Conhecidos no seu pai. Se você tivesse a independência realmente de poder fazer o mandato que você, eu acho que gostaria de fazer, eu tenho certeza que o respeito seria muito maior. Aqui nesta casa, deputada, a senhora hoje tem dificuldade com boa parte dos deputados, de situação de oposição. Se existe posicionamento aqui, existe, cada um deputado escolhe o tipo de posicionamento de ter aqui na casa. O deputado Adriano é oposição. Inclusive, numa das primeiras conversas que teve com o presidente Humberto Coutinho, para votar no deputado Humberto Coutinho, o deputado Adriano disse: deputado Humberto, votarei com o senhor, mas a minha posição na Assembleia será de oposição. O deputado Adriano faz uma oposição inteligente, com conteúdo, sem ódio. Deixou de ser oposição? Não. Eu respeito a posição do deputado Adriano. O deputado Edilásio faz a forma de oposição que ele acha mais adequado para ele fazer. Agora, deputada, o seu pai querer me pautar, isso aí eu quero dizer à senhora e a ele, sem nenhuma chance. E vou lhe dizer mais ainda, se a governadora Rosiana tiver a intenção de ser candidata a prefeito de São Luís, terá o apoio total do deputado Roberto Costa e do diretório municipal. Até por um detalhe, porque eu sempre digo que a governadora Rosiana foi a melhor prefeita que São Luís já teve. Porque se a gente avaliar todas as obras estruturantes que tem nessa cidade, todas foram por intermédio da governadora Rosiana. Viadutos, as avenidas que foram abertas, Nova Luz Eduardo Magalhães, a Via Expressa. Então, a governadora, ela tem legitimidade eleitoral e política para ser candidata pelo PMDB. O senador Lobão Filho, um outro grande candidato para o PMDB, foi companheiro nosso na eleição, companheiro nosso. E nós, desde o primeiro momento do governador Lobão Filho, diga-se de passagem, o deputado Roberto Costa, o senador João Alberto, estavam junto com ele. Diferentemente do seu pai, que já veio entrar na campanha, na metade da campanha, fez jogo mole no início da campanha, que todos nós sabemos. Então, deputada, e quando a senhora se dirigir ao senador João Alberto, se dirija com respeito. Só sabe por quê, deputada? Eu já falei da trajetória toda do senador João Alberto. E o senador João Alberto ainda tem um cargo para mim, eu acho que dos mais importantes, e que me orgulha muito de ser um companheiro dele de partido. Hoje, o senador João Alberto é um dos poucos políticos do Brasil que, apesar de toda essa enxovalhada que existe hoje no Brasil todo, o senador João Alberto ainda se torna o presidente do Conselho de Ética do Senado Federal. Mostra que o senador João Alberto não tem nada contra ele, não tem processo contra ele, não tem absolutamente nada que venha arranhar a imagem do senador João Alberto. Nada, absolutamente nada. Agora, o que nós queremos é buscar um entendimento dentro do PMDB municipal em São Luís de uma candidatura que possa ser viável, que possa representar um sentimento até de mudança dentro da cidade. Se não buscarmos esse entendimento, se não buscarmos esta candidatura, a política está aí para se fazer composições. Existe o PV, que existe inclusive grandes nomes. O deputado Edilásio é o nome novo do nosso grupo, o deputado Adriano Sarney. O PMDB não se fecha. Inclusive, apoiar uma candidatura do Edilásio, do deputado Adriano Sarney.
porque eu acho que representa algo novo dentro do grupo. Vai oxigenar o sentimento do nosso grupo. Agora, em relação realmente à candidatura do deputado Ricardo, isso é um fato consumado. Nenhuma chance. Nenhuma chance, porque não representa de novidade absolutamente nada para a cidade de São Luís. E isso nós manteremos a nossa posição. Então, deputada, eu quero dizer que eu tenho o maior respeito pela nobre deputada. Isso, eu acho que ela tem uma trajetória a se fazer bonita. Agora, ela precisa ter um pouco de humildade e não achar que uma resposta do pai dela para qualquer um, cidadão, não digo nem só deputado, seja grande coisa, porque para mim não é e eu tenho certeza que o povo do Maranhão também não é. Obrigado, senhor presidente.